5 years on the East Coast, it's time to go home. Call her sweet. What's up, sweet? What you want? It's mama. She's dead, bro. Passenger, show us your hand. I'll take that, Hernandez. Hey, that's my paper, man. That's money. This is drug money. It's my money, man. Hey, don't worry about it. I'll fill it out later. Welcome home, Carl. Glad to be back. You haven't forgotten about us, have you, boy? Hell no, Officer Tenpenny. I was just wondering what took y'all so long. Get in the car. Ease up, man. Damn. Watch your head. Ah. Oh, my bad. Get out of here, you greaseball bastard! Stupid Mexican. Oh, hey, sorry. My bad. Hey, man, my bad. How you been, Carl? How's your wonderful family? I'm here to bury my mom. You know that. Yeah, I guess I do. So what else you got shaking, Carl? Nothing. I live in Liberty City now. I'm clean. Legit. Nah, you ain't never been clean, Carl. Well, what do we got here? This is a weapon, Officer Pulaski, that was used to gun down a police officer not 10 minutes ago. Officer Pendleberry. A fine man, I might add. You work fast, nigga. You know I just got off the plane. Well, that's a good thing we found you. Retrieve the murder weapon. That ain't my gun. Don't bullshit me, Carl. Yeah, don't bullshit him, Carl. What the fuck you want from me this time? When we want you, we'll find you. In the meantime, try not to gun down any more officers. Y'all can't leave me here. This baller's country. I thought you said you was innocent, Carl. But you don't bang. This is Car 58. See you around like a donut, what? Carl. Officer Pendleberry's down. Oh shit, here we go again. Worst place in the world. Rolling Heights baller country. And I ain't represented Grove Street in 5 years. But the ballers won't give a shit. Fala galera, estou aqui trazendo mais um vídeo aqui pra vocês. E neste vídeo de hoje a gente vai começar um detonado de GTA San Andreas. É isso mesmo, GTA San Andreas. Estou jogando no joystick, mas quando eu vou pro menu, eu mexo. Deixa eu só trocar aqui. Não quero voar com o mouse. Joypad off, one. Vamos ver como é que fica aqui. Ainda não configurei o joystick bom assim, ó, pra poder jogar o jogo. E tá muito desconfigurado. Então vou tentar ajeitar agora. Se não der, não deu. Não. Se não der, deu, né? Seu gênio. Vou tentar só habilitar essa. Olhando pro lado. Os lados estão certos. Mas pra cima e pra baixo ainda tá errado. Vou tentar ligar aquela lá de baixo aqui, ó. Vai que dá certo, bora. Vamos ver. Estou girando pra... É. Não deu certo. Ai, velho. Coisa chata aqui pra configurar essas merda. É, ó. Queria que você estivesse vendo aqui, ó. Vamos lá.
Talvez vocês estejam ouvindo o barulho de um ventilador no fundo. É que o meu ventilador tá lá, tá ligado aqui, que tá calor e eu não vou desligar. Mas é isso, essa é a justificativa. Não pode. Tá. Pra baixo, pra cima. Deixa eu ver aqui. Pra baixo, pra cima, pra baixo, pra cima. Pra cima, pra baixo. Vou tentar jogar assim. Beleza, vamos lá. Vamos ir seguir para a primeira missão do jogo. Da agora eu tentei gravar, eu tentei começar pelo menu, mas não deu certo. O vídeo, né? Tava dando. Na hora que eu entrava naquela cutscene lá que vocês viram, o jogo falhava e terminava. Tipo, parava de funcionar. Grove Street. Home. Isso não. What the fuck else tem? Vamos estacionar bonitinho aqui. Beleza. Nossa, tá ao contrário, velho. Ai, que aflição. Vou inverter, vou colocar esses dois aqui. Bora ver o que, é que vai dar. Coisa louca, velho. Tô colocando pra cima, mexe pro lado, mexe, coloco pra baixo, mexe pro outro lado. Coloco pra cá, mexe pra baixo. Coloco pra cá, mexe pra cima. Tá doida. Controles. Ai, via de inverter o eixo esquerdo. Era pra. Era pra todos desabilitados assim. Fica normal, mas eu coloco pra baixo, sim, coloco pra cima. Olha! Eu que tô ficando doido, tava normal. Vamos lá, vamos lá. Estou jogando no, com joystick de PS2. Vamos ouvir essa curtinha aí e vou deixar rolar pra vocês. Falou, até daqui a pouco. Lembrando, galera, que o GTA San Andreas está no máximo. Se você achar um delay, um serdeado, não é culpa minha. Culpa do jogo, que já é antigo, de 2004. Mas estou fazendo esforço trazendo para vocês. E é isso aí, galera. Vamos lá. Deixa eu calar a boca aqui para vocês poderem prestar atenção na cutscene. Gone, man. That's another funeral you ran away from, fool. Just like Brian's. Hey, she was my mama too. Not for the past 5 years she wasn't, nigga. And where the fuck you think you going? What? Get out of my face. I'm going to see Cease. The hell you are, girl. You ain't messing with them essays. You know we beat them. They ain't nothing but a Look, bunch of lowlife. What the fuck are you? A
least I got Prince. Oh, and I guess that makes you an upstanding American. Carl, tell him. Carl don't tell me shit, as long bitch. As he treat her right, disrespect you, and he did. How the hell you gonna say that? Like it's any business of yours. Fuck you, sweet. Oh, shit. Ass. Here we go again. This shit's real fucked up. Everything. What you mean? What, apart from your mother being dead? Things are going real bad. Here, let me show you running, man. Tony's buried over there. Little devil over there. It's big devil over there. Man, it's just crazy. Everybody blasts on food first, then ask questions second. Ballers, drive by, incoming. Oh, motherfucker, my car. We gotta get back to the Nossa, velho, eu sempre rio do Raiden depois daquilo lá. Beleza, já vou te seguir, Switch. Ah, Switch. Seu burrinho aqui, ó. Olha, tô pulando, até pulando aqui de tom. Tá, eu tô protegendo a minha retaguarda aqui, ó. Deixa eu me lembrar como é que olha pra trás. Como é que olha pra trás, velho? Vai, não sei pra onde é o caminho. Sai, sai, Ryder. Senão hoje não é aqui. Pensei que era aqui. Tá. É aqui. Ai, as balas. Lembrando, galera, eu não vou usar nenhum cheat pra zerar o jogo. Vamos lá. Shit, a bomber's car's onto it. Split up. Keep up, motherfucker. Só vou jogar GTA San Andreas nesse save aqui. Quando. Vocês vão saber quando eu fizer esse cheat. Porque quando. Porque se eu for fazer cheat, vai ser na minha outra conta. Que talvez eu faça em live. O cheat. Vai não. Nossa, olha o smoke. Vocês ouviram o mexicano falando? Olha o delay de renderização ali, ó, na frente. Nós tinha sumido os negócios ali, os paranauê. Não sei se vocês viram. É aqui, Ryder. Olha. É, os caras estão chegando, que eu ouvi o barulho deles. Talvez vocês ouçam eu martelando o X aqui no controle de PS2. E no caso, o controle é de PC, mas ele é o design do PS2. Nossa, eu tô muito longe dele. Como é que eu olho pra trás, velho? Eu esqueci. Ah, lembrei, são os dois botões. O meu jogo dá uma queda, de vez em quando meu jogo tá em 45 frames, aí ele cai pra 30. A minha maior queda aqui, nossa, tá dando muito delay de renderização aqui, velho. Vamos lá, Ryder. Eu tô envergonhando tu, Ryder, tu que tava aí paradão aí atrás. Olha o Big Smoke aí, ó, só queimando caloria. Vamos, Ryder. Ainda vou chegar empinando lá. Uou. Aqui eu sou baixo. É. No CJ dando um soquinho pro ar. Show them niggas who's gangster. Rider, nigga. So when you leaving, Carl? I ain't sure. Thought I might stay. Things is fucked up. The last thing we need is your help. Ah, man, I won't let you down. I swear. Hey, we gonna call some hood rats and chill the hell out. You want some? I got a whole lot going on. I'm tired. I'll catch y'all later. Hey, yo, just drop in. We all hanging out. Gia, and get yourself some colors, fool. And a haircut. It's embarrassing to be seen with you. Isso eu já sei, meu irmão, que a casa é minha.
Beleza. Estou aqui. Eu vou finalizar o vídeo por aqui, galera. Vou até salvar aqui pra vocês verem aqui que eu... E, quer dizer, eu iniciei o jogo junto com vocês nesse save aqui. Quer dizer, eu tava jogando em outro computador, né, o GTA San Andreas. Então, só tem esse save aqui que eu vou gravar agora. Nossa, olha como era, velho. Dá até nostalgia do tempo de PS2 quando jogava isso. Vamos salvar. Sim, tem certeza que quer salvar? Sim, com certeza. Beleza, já salvamos. Então é isso aí, galera. Se gostaram do vídeo, favorito o vídeo, compartilhe nas redes sociais, Facebook, Twitter, Instagram e muitos outros, qual vocês preferirem, menos no Orkut, que não entra ninguém mais lá, só a própria Google. Deem seu like no vídeo, por favor, para ajudar a divulgação do meu canal. E se puderem, divulguem para os amigos o meu canal, beleza? Falou!